E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô atrasado. Isso mesmo, rapaziada, mano. Tô atrasado. Marquei um compromisso lá no centro, mano. E eu tô atrasadaço, mano. Quer ver, ó? Agora, ó, são 11h37. E, mano, eu tenho que estar lá 11h40, velho. 11h40. E, mano, acabei de ligar a XJ. E vai ter que sair rápido daqui, moleque. Vai ter que acelerar esse negócio pesado. Mano, será que eu vou chegar a tempo, rapaziada? Acompanha aí. E lembrando aí, mano, quem é novo no canal, já se inscreve, porque tem vídeo novo aqui todo dia, meio-dia e 6 horas da tarde. Mano, essa semana tô com a garganta bem ruim aí. E tamo aí, firme e forte, né, moleque? Vamos sair daqui agora? Vai estar atrasado, mano. Vamos correr contra o tempo. É, moleque. De XJ, será que vai chegar atrasado? Eita, pega, mano. Quem gosta de motovlog aí, rapaziada? Quem gosta de motovlog, já deixa aí nos comentários. Quando você tá atrasado, tem uma XJ sem casa? Vai ser nesse naipe. Não pode chegar atrasado, mano. Aqui no relógio da XJ tá marcando 11h35. Então tem 5 minutos, segundo o relógio da XJ, mano. Sinaliza que já fechou. Ai, meu Jesus do céu, eu tô atrasado, rapaziada. Tô atrasado, mano. Tô atrasado pra cortar meu cabelo, fi. Tô atrasado, vai chegar alguém na minha frente, vai cortar antes que mim, eu vou ficar triste. Vou ficar triste, mano. E sinal, outro sinal fechado. Ah, não, mano, você tá atrasado. Ai, Jesus, mano. Jesus amado. Rapaziada, XJ, mano. Tá mais top que nunca, mano. Tá mais top que nunca. Comecei a dar uns acelerão monstro na XJ. Ela tá redondinha. Não precisou nem trocar a bateria, mano. Que tava ruim, tá ligado? Não precisou nem trocar essa bateria, mano. Agora o problema aqui é nós chegar no horário, meu amigo. Tá ligado? Ô, sinaleiro, vai colaborar com nós, menininho bonitinho. Vai, abre pra nós aí, sinaleirinho bonito, vai. Vai, XJ, vai que nós tá atrasado. Tamo atrasado. Outro sinaleiro aqui. Acelera, mano. Tá atrasado, pô. Tamo atrasado, tiozão. Tamo atrasado, moleque. Ai, ai, ai. Vamos correr contra o tempo, mano. Calma aí, tio. Calma aí. Tamo atrasado. Tamo atrasado. Atrasadão. Meu Jesus! Atrasado mais sinaleiro. Aí ferrou, hein, mano? Atrasado, sinaleiro pra todo lado. Meu Jesus, preciso cortar meu cabelo, gente. Acelera, XJ. O que vocês acham aí, rapaziada, de mais motovlog aqui no canal, né? Eu tô trazendo uns 3, 4 motovlog por semana. Essa última semana eu trouxe bastante, porque tô doente, né, mano? Então acaba ficando um pouco complicado pra mim, mano, alguns vídeos aí, né? É, filho, o bagulho é doido, mano, né? É de carne e osso. O bagulho é louco, mano. E agora eu preciso chegar no horário, que, né, de carne e osso, né, fica do lado de fora, senão não chegar no horário. Aí abre um sinaleiro aqui, abre outro ali, outro aqui, mas aquele não abre. Isso que eu fico triste. Isso que eu fico bravo, tá ligado? Bravo, mano. Vai, XJ, vai, XJ. Vai, XJ. XJ, XJ. Atrasado! Tamo atrasado! Toda vez que você tiver atrasado, tiver de XJ, mano, você vai chegar mais rápido no lugar. XJ, XJ, né, pai? XJ, XJ. Ai, ai, ai. Já fechou aqui, Diro. Ai, meu Deus. Nossa Senhora, que negócio chega causando em tudo, né, mano? Caramba, hein, ó. Falta 2 minutos, rapaz. 2 minutos, mano. Tamo indo bem, tamo indo bem. Falta só 2 minutinhos pra chegar lá. No relógio, né? No relógio. Agora na prática, meu amigo. Aí a conversa vai ser outra, hein? Aí a conversa vai ser outra pra chegar na prática. Olha esse semáforo, meu amigo. Olha esse semáforo. Saindo um burnoutzão aqui, mano. E não esquece de deixar o like no vídeo também. Você aí que tá assistindo, pelo amor de Deus, deixa o like no vídeo. E lembrando que minha loja voltou. Isso mesmo, a loja 021 tá online de novo. E aí?
Beleza? Nós. Lancha 021 voltou. Corre lá, garante seu boné, sua camiseta do canal, sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. E tá chegando muito rápido. Quanto tamo atrasado, filho. Tamo atrasado. Meu Jesus. Meu Deus do céu, pra que dar um acelero desse, gente? Pra que fazer esse barulho, nessa moto barulhenta, mano? Será que vai dar tempo de chegar lá, mano, no horário? Acho que vai, mano. Ó, falta um minuto aqui, tio. Um minuto, moleque. Um minuto falta. Esse minuto já vai fazer chegar no horário. Vai, vai, sinaleiro, vai, sinaleiro. Sinaleirão abriu, é marcha. Vai estar atrasado, enfim. Atrasado, bebê! Quem disse que o Xijotão não mete o louco, hein, rapaziada? E o semáforo fechou aqui de novo. Aí não, hein? Aí complicou tudo, hein, moleque? Aí complicou tudo, hein? Complicou tudo, mano. O semáforo fecha, eu tô atrasado. Deu 11h40, aí, meu Deus do céu. Eu vou perder o horário lá do troço, mano. Opa! Vou perder o horário do cabelo lá e ferrou, mano. Vamos que nós temos que ir mais rápido que isso, tio. Temos que ir mais rápido que isso. Ai, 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 vamos. E aí? Beleza? Vamos? Só de boa. Ficou? Tá tranquilo? Tá assistindo os vídeos lá? Aí sim, hein? Tô atrasado hoje. Ferrou. Vamos, sinaleiro. Abra-te, meu filho. Abra-se, irmão. Vamos, tiozinho do cigarrinho, vai. Estamos chegando ali, rapaziada. Chegamos praticamente, mano. Estamos na esquina aí do negócio. Vamos cortar esse cabelo aqui que tá horrível. Tá enorme, tá ruim, tá ligado? E, mano, tô atrasado um minuto já. Ah, não, não deu nem tempo de chegar no horário certo, mano. Aí tá de brincadeira comigo, hein? E aí? Não deu nem tempo de chegar no horário certo, mano. Um minuto atrasado. Um minuto. Ai, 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 mano. Vai, sinaleiro. Vai, sinaleiro. Vai, meu filho. Vai, vai, vai. Aí tá tudo fechado. Aí ferrou, atrasou mesmo. Aí se deu ruim, mãe. Que você não é pontual nas coisas. Então toma sua parte. Toma, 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 toma. Vai, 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 vai. Aí foi. Vamos cortar o cabelo. Ihu! Bom, saindo daqui, mano, eu volto com vocês. Vou encostar aqui. Rapaziada. Cabelinho cortado, cabelinho ok, barriguinho ok. Então já era, fi. Mano, foi uma correria pra chegar no horário ali, velho. Uma correria pra chegar ali no horário que vocês não tem noção, mano. Foi uma loucura, velho. Doideira mesmo, tá ligado? Foi uma doideira mesmo, tá ligado? Pra chegar ali no horário, mano. Mó doideira pra chegar ali no horário, fi. Coisa de louco, mano. De louco ele pra chegar no horário ali, ó. Pensa num negócio doido, mano. Pensa num negócio doido. O cara tá parando ali, quer ver minha placa? Pera aí, deixa eu parar aqui que eu vou ver um negócio rapidinho. Vou ver um negócio aqui rapidinho, depois ele pega minha placa. Tchau, filho, você quer pegar minha placa? Não, vai não. Tchau. Não, não, não. Sempre tem eu parando no meio da rua pra olhar minha placa. Aí ferrou, né? Ah, até parece, né, doido? O cara parou no meio da rua, mano, querendo pegar a placa dos outros, mano. Vai me multar? Ah, quem me viu mentiu, quem ouviu é verdade. E aí, você viu que ele tentou? Você viu que ele tentou? É difícil, hein, mano. Multar por quê, né? Por nada. Por nada, né? Porque... Por nada, porque eu não tava empinando, eu não tava... Fazendo nada, tá ligado? Eu tenho culpa que a moto tem um barulho do. Da sanfona. Ai, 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 Xijotão, por isso que dá ruim, mano, Xijotão. Xijotão me deixa
me deixa emocionado, me deixa, mano, me deixa com vontade de soltar o ronco dele pro Brasil ouvir, tá ligado? Deixa, Jota. Aí que eu pego o Jota e dou umas aceleradas e falo, ouçam o ronco dessa belezinha. Ouçam aqui o ronco desta belezinha. Ouça o ronco dessa beleza. Meu Jesus! E aí, rapaziada, XJona tá aprovado pra ficar aqui? Principal do canal? É assim, ó, claro. Isso que é brabo, meu filho. Quase tomamos logo uma multa. Que ele ia dar multa, ele vem do quê? Do que ele ia dar multa, mano? Inventar uma multa, tio. O cara ia inventar uma multa, mano. Eu não cruzei semáforo. Eu não virei sem dar seta. Eu não empinei. Ele ia me dar uma multa por nada. Ele ia inventar uma multa, mano. Ele ia inventar uma multa. Caramba, mano. Como que pode, né, rapaziada? Fiscalização de trânsito da sua cidade é desse jeito também, mano. O cara ia me dar uma multa por nada. Sabe por que a moto tá com o ronco um pouco mais alto, mano? Né? Mas isso aí não é o trampo dele, mano. O cara ia inventar uma multa de outra coisa, qualquer outra coisa, tá ligado? Ele não ia dar multa do barulho, mano. Que era o que chamou a atenção dele. Vai entender, né, rapaziada? Vai entender o que se passa na cabeça do cidadão dele. XJão! Pesado, hein, XJ? Você é louco? Olha, mãe, que você não sabe dirigir, você reduz a moto. Já ouvi esse comentário aqui no canal. Mike, você não sabe dirigir, você reduz a moto. Ó, temos aqui um Valentino Rossi. Ele não sabe dirigir porque ele reduz a moto. Ele tem que mandar uma mancha para cima, então, para parar. E o cara da CMTU tá por aí, mano. Tá aí, monstrão. Bom, mano, fazendo o seguinte. Vou pra casa, né? E eu quero que vocês deixem nos comentários aí a respeito aí dos motovlogs. Vocês acham que devo continuar trazendo mais, bastante aqui pra vocês? Eu vou estar de olho nos comentários, vou estar lendo todos. Então, deixa aí embaixo, comenta aí já, que eu vou estar de olho. E lembrando que a loja 021 está de volta e tá aqui, ó, no primeiro link da descrição desse vídeo. Corre lá pra garantir aí sua camiseta, seu boné, sua blusa do canal. Tá ligado? Que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!